Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui no meu canal. O meu nome é Cláudia e eu vim trazer para vocês mais bolsinhas fáceis de fazer e bonitas, tá? Vou trazer essas duas bolsas que na verdade é o mesmo modelo, tá? Apenas essa foi feita com ponto baixo, essa foi feita com ponto alto. Essa daqui, eu deixei a aba da frente maiorzinha, né? Tá até aqui. Essa daqui eu deixei mais curta. E eu vou trazer uma terceira versão. Eu vou fazer hoje nessa cor, nesse mesclado. Esse aqui é um fio número 6, tá? Eu vou usar com dois fios. Assim vocês têm três opções. Aqui eu fiz esse acabamento com esse biquinho, tá? Coloquei esse botãozinho que é uma graça. Olha, pessoal, como ficou aqui. Aqui eu fiz só com acabamento de ponto baixo, tá? Olha, ela fica bem firme essa daqui. As alças delas eu fiz igual com correntinhas. Essa daqui eu coloquei esse enfeitinho aqui, né? Esse pingente. Coloquei aqui esse botão. Vou mostrar para vocês como ficou aqui dentro. Aqui eu só fiz o acabamento com ponto baixo. Na aba também o acabamento com ponto baixo. E as alças de correntinha, tá? E agora eu vou fazer com vocês, mas eu vou explicar como faz os dois jeitos, que na verdade é só os detalhes, é os aumentos laterais, tá bom? Então, pessoal, quem não é inscrito no canal, se inscreve, porque eu sempre trago várias dicas, uma mesma peça, eu trago várias formas de fazer. Então, vamos lá para nossa aula? Ó, pessoal, vamos dar início à nossa aula. Como falei, esse aqui é um fio 6 e eu vou utilizar dois fios juntos, tá? Então, eu vou utilizar a agulha número 4. Mas vocês podem fazer com o barbante, da preferência de vocês, com o fio 8, que foi o que eu fiz nas outras bolsas, tá? Então, eu vou dar início ao meu nozinho inicial e vou fazer um total de 50 correntinhas, tá? Ó, bem simples. Eu vou fazer minhas 50 correntinhas, pessoal, porque não tem segredo, e volto para mostrar para vocês. Olha, eu já fiz as minhas 50 correntinhas e mais três correntinhas que é pra gente virar, tá? Então, aqui tá as três, quatro. Eu vou fazer na quinta correntinha um ponto alto. E vou preencher todinhas essas correntinhas com ponto alto, tá? Olha, bem simples mesmo. E vai fazendo assim até preencher, fazer todo até chegar aqui. Então, eu vou fazer a minha carreira de pontos altos até chegar aqui no canto. Daí, eu explico para vocês como a gente faz a viradinha para fazer os pontos aqui pro lado de baixo. Ó, fiz aqui, preenchi todinho, não pode esquecer, não é o melhor. Tem que prestar atenção para não pular nenhum ponto aqui, tá, pessoal? Para ficar certinho. Ó, chegamos aqui no final. Cheguei aqui na última, fiz o meu ponto alto em cima do último, da última correntinha. Aqui vamos fazer seis pontos altos no mesmo lugar. Ó, dois, três. Ele fica bem apertadinho, mas tem que fazer os seis. Quatro, opa, cinco e seis, e mais um ponto que faz parte da carreira de cima. Então, na verdade, dentro dessa última correntinha é feito oito pontos, né? É um ponto que ele faz parte das correntinhas aqui de cima, seis que é para virar e mais um ponto para a gente dar início aqui desse lado. E aqui a gente vai continuando fazendo ponto sobre ponto. Aproveita, já esconde esse fio que ficou aqui para ir já dando acabamento, ó. É só fazendo ponto sobre ponto, tá? Então eu vou fazendo todinha essa minha carreira aqui. Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto com vocês. Ó, pessoal, fiz aqui minha carreira de ponto altos, tá? Olha, ela tá retinha. Aqui fiz meu último ponto alto, ó.
na última correntinha, e aqui eu vou fazer com mais 6 pontos altos, como a gente fez nessa voltinha aqui. Tá, um. Ele fica bem apertadinho, tá? Mas é assim mesmo. Ó, três. Quatro. Ó, isso ficou um pra trás, peraí. Cinco. E seis. Ó, ele ficou bem apertadinho. Daí, aqui tá bem apertadinho, mas dá pra pegar a terceira correntinha e fecha com ponto baixíssimo. Olha, pessoal, ficou assim, bem comprida, tá? Mas é assim mesmo. Então, aqui, agora aqui, essas carreiras, a gente só vai fazer os aumentos aqui na lateral, tá? Então, aqui vai ser ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer aqui ponto sobre ponto. E volto a mostrar para vocês como que eu faço o aumento aqui nessa lateral. Ó, pessoal, cheguei aqui no último ponto. Eu não coloquei marcador na carreira de baixo, pessoal, porque eu já tenho costume, sabe, de fazer assim, porque é a mesma base de fazer os tapetes oval. Mas se vocês quiserem, vocês podem colocar um marcador aqui, ó, ou de marca o último ponto, tá? Se vocês fizerem mais pontos, aqui foi 50, né? Que eu falei pra vocês. Daí, vocês marca aqui, ó, no último ponto. Por quê? Porque essa voltinha que a gente fez com 6 pontos, toda a carreira a gente vai precisar fazer aumento, tá? Então, assim, ó, aqui foi o último ponto, né? Daí, aqui no próximo ponto, que é aquele grupinho de 6 pontos, a gente vai fazer 2 pontos em cada ponto, pra ter o aumento. Ó, então, vai fazer os 2 pontos em cada ponto por 6 vezes. Opa, saiu o marcador. É bem aqui, ó. Aqui. Então, vai fazer o grupinho de 6 pontos, ele vai ficar com 12, ó. Três, ó, já foi 3 pontos. Fazer o quarto. Que é para ele ficar bem retinho essa volta aqui. É igual uma base de tapete oval, né? Ó. Como eu tô fazendo com 2 fios, ele tá ficando bem firme, bem durinho. Mas vocês podem fazer com qual barbante vocês quiserem, ou um outro fio. Ó, aqui eu já terminei o meu grupinho, ó. Vamos ver se terminou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, os 6 pontos que a gente fez aqui, a gente duplicou eles, né? Agora ficou com 12. Daí, aqui o próximo é ponto sobre ponto, que ele equivale a esse ponto aqui, tá? Ó, tá vendo aqui, ó? Ele ficou bem retinho aqui, ó, tá? Então, aqui vai ser assim, ponto sobre ponto. Quando chegar aqui nessa curva aqui, a gente também faz a mesma coisa para vocês saberem certinho. Vocês contam os 6 pontos de trás para frente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Daí vocês podem colocar um marcador aqui. Eu já vou colocar um marcador. Ó, vocês podem fazer assim, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então vai fazer o ponto até aqui, ó. Eu vou marcar ele aqui, ó. Aqui é o último ponto, tá? Então, eu vou fazer. Isso aqui é apenas uma sugestão, pessoal. Se vocês quiserem só chegar aqui, quando chegar mais ou menos aqui, só contar aqui, tá? Quando faltar 6 pontos, para vocês fazerem o mesmo daqui, vocês podem fazer. Então, eu vou fazer assim, ó. Eu vou fazer todinha minha carreira aqui. Quando chegar aqui nesse canto, eu vou fazer o mesmo que eu fiz aqui. Vou fazer aqui minha próxima carreira e volto para mostrar para vocês como é o aumento aqui, tá bom? Então, vamos lá para adiantar a nossa aula. Ó, pessoal, voltei aqui, fiz meus bloquinhos aqui, né, de 2 pontos por 6 vezes. Fiz todinha a carreira aqui. Aqui chegou na hora de fazer o aumento de novo, como eu sei, porque agora aqui tá os aumentos de 2, tá? Aqui a gente tinha colocado marcador, não tem necessidade mais, porque aqui dá para saber aonde começam os aumentos, que é onde tá esses bloquinhos aqui de 2.
Como a gente vai fazer agora aqui? A gente não vai colocar para cada ponto dois pontos, porque vai ficar muito. Então, eu vou explicar no, nesse daqui que já tá pronto, tá? Ó, vou colocar bem de pertinho aqui, ó. Não vai atrapalhar o. Aqui foi feita a carreira de bloquinho de dois para cada ponto, ó. Vocês estão vendo? Dois para cada ponto. Na carreira de cima, o primeiro bloquinho de dois aqui, ó, eu fiz os dois pontos, um ponto e dois. Um ponto e dois, ó, dá bem pra ver, tá? Um ponto e dois. Então, vai ficar esses dois pontos aqui por seis vezes separado por um ponto só. Dá pra, deu pra entender, ó? Quando começou aqui o aumento, faz os dois pontos no primeiro ponto. Depois, no próximo, faz um, dois, um, dois, um, dois. Ele vai dar seis vezes. Na carreira de cima, começou aqui, ó, onde começou o aumento. Daí, já faz aqui, ó, dois, ó, tá vendo? No primeiro ponto do aumento, faz dois. E depois, faz dois pontos. E na última carreira, aqui, ó. Vocês podem ajeitar conforme é o ponto de vocês, tá? Nessa última carreira aqui, que é a quinta, eu coloquei aumentos aleatórios. Eu dei uma olhadinha, eu vi se estava certinho, retinho, eu aumentei, fiz alguns aumentos aleatórios. Deixa eu ver quantos aumentos eu fiz. Olha, um, dois, três, quatro, cinco. De vez em quando eu fazer seis, eu fiz cinco, tá? Então é isso, vocês fazem isso. Aqui, ó, dos dois lados, aqui não tá com o pingente, dá pra ver melhor. Ó, como eu falei, aqui faz dois pontos para cada ponto. Aqui faz dois pontos, começa a fazer os dois pontos no primeiro ponto do aumento, depois faz dois, um, dois e um. Na outra carreira, começa o aumento bem certinho aqui no primeiro ponto. Então, faz dois pontos no mesmo lugar. Dois pontos e um aumento, dois pontos e um aumento. E na última aqui, pode fazer dessa mesma forma ou fazer aumentos aleatórios, conforme o ponto de vocês, desde que fique assim, ó, bem retinho. Então, aqui, eu tô na terceira carreira, eu vou fazer por cinco carreiras. Aqui, pessoal, é sempre a mesma coisa, tá? Não pode pular, não pode diminuir. E nem aumentar. Aqui faz igualzinho. É só aqui nas laterais que tem que fazer aqueles aumentos. Então, vou fazer cinco carreiras e volto com vocês pra gente costurar a lateral da bolsa. Ó, pessoal, voltei aqui com as cinco carreiras. Olha os aumentos que eu fiz aqui na lateral, ele ficou certinho, tá? Ó, os dois ficou certinho, ele tem que ficar bem retinho assim, tá? Então, aqui eu dei as sugestões para vocês como vocês fazerem o aumento, mas vocês podem fazer da forma que der certo para vocês, porque cada ponto, né? Cada pessoa tem um ponto diferente. Então, tá, ó, aqui tá tudo retinho, tá? É uma base de tapete. Agora vamos lá fazer a nossa bolsa. Ó, aqui tá a parte de trás do avesso, né? Então, vocês fazem assim, ó. Vocês dobram, dobram, desculpa, pessoal, dobra ela, ó, aqui ela fica retinho, e vocês puxam a aba aqui, ó. Eu quero que a aba venha aqui um pouco mais para baixo, ó. Então, eu acerto aqui, é assim, ó. Então, pra mim, eu, assim, pro meu gosto, eu quero ela assim, dessa forma. Vocês podem também puxar mais um pouquinho aqui, ó. Daí ela sobe, ou vocês descem aqui, e daí a aba que desce também, tá? Ó, tá vendo? Eu vou fazer ela um pouquinho mais assim, ó. Daí vocês podem acertar, ó, tá vendo aqui? Ela fica retinha. Vocês podem acertar da forma que quiser, tá? Ó, eu vou deixar assim, a minha assim, bem certinho. Agora eu vou mostrar para vocês como que vai fazer a costura aqui na lateral. Eu vou pegar o mesmo fio,
Ó, tem que ser com o mesmo fio que fez a bolsa. Eu vou cortar não um pedaço muito grande. Eu vou usar essa agulha. Ela já tem aqui o orifício maior, né? Vou passar aqui. Apesar da agulha ser grande, né? O barbante é grosso, ó. Que eu vou dar um nozinho na ponta. E vou começar a costura daqui de baixo para cima, tá? Ó, aqui vocês deixam ela bem certinho, tá? Vocês viram a bolsa aqui na lateral. Segura aqui certinho, ó. A carreirinha aqui desse lado, cadê esse? Ó, puxa, enfia a agulha aqui por dentro. Com o nozinho fica aqui, tá? Daí vocês começam aqui já no primeiro pontinho, ó. Introduz a agulha assim. E pega aqui no primeiro pontinho. E puxa assim. Isso tudo pro fio fica lá dentro, ó. Daí vocês fazem a costura dessa forma, ó. Vocês pegam, ó, o fio tá aqui. Vocês pegam aqui por detrás e pega aqui, ó. Cada bolsa tem um jeito de costurar para não aparecer, tá? Ó, daí vocês pegam aqui no próximo ponto e no próximo ponto aqui, tá? Vocês não vão passar o fio aqui por cima, ó. E é só fazer isso. Vem aqui, ó, pega esses dois pontos aqui, pega esses dois pontos aqui. Vamos fazer mais uma vez. Ó, pega os dois pontos aqui e os dois pontos aqui. Vocês deixando ela certinho. Segura, ó, não precisa apertar muito, tá? Ó, você segurando ela certinho é fácil, ó. Vamos pro próximo ponto, que é esse e esse, tá? Então, eu vou costurar a minha até chegar aqui e volto com vocês para mostrar como eu faço o acabamento aqui. Ó, pessoal, terminei aqui. Olha como ele fica aqui certinho, tá? Daí, vocês vão fazendo até começar fazendo a curvinha aqui, tá? Esse próximo ponto daí já não, porque daí aqui faz parte da curva. Então, daí o último pontinho aqui, ó. Ó, eu já passei de lá pra cá. Eu volto aqui pra dar uma reforçada aqui no final, tá? Ó. Não sei se vocês estão vendo, ó, tá? Eu passei, ó, eu tô passando umas duas vezes, só pra dar uma reforçada nesse último, ó. Não tô apertando. Daí, aqui de vez eu passar e pra cá eu faço assim, ó. Ó, aqui já ficou bem preso. Eu dou esse tipo de nó. Puxo bem e pronto. Daí, aqui eu só vou esconder no meu fio, ó, entre os pontos. Ó, aqui pra mim já tá bom. E aqui eu já posso cortar o fio, tá? Posso cortar ele bem rente, porque já foi dado o nozinho ali. Olha, tá vendo? E olha como ficou aqui em cima. A frente da bolsa aqui, olha, tá vendo? Não aparece nada de costura. Aqui por trás não aparece nenhum tipo de costura. Então, eu vou fazer agora isso do mesmo lado, daí vocês marcam certinho aqui. Tem que fazer no mesmo sentido aqui, começa a costura por aqui, né? Vai até aqui, ó. E eu já volto com vocês para dar o acabamento e colocar as alças. Ó, pessoal, aqui eu já tinha mostrado, né? Ó, costurei aqui também. Olha como ela ficou bem certinha, tá? Como vocês estão vendo, não apareceu costura. Olha que ela fica retinha, tá? E como eu utilizei dois fios junto, ela ficou bem firme. Agora vamos fazer a alça. A alça vou fazer de correntinha mesmo, tá? A não ser que vocês queiram colocar uma alça de couro, uma alça de correntes, mas eu vou fazer de correntinha mesmo. Então, a gente vai fazer o acabamento da bolsa e a alça junto. E eu vou mostrar para vocês como eu vou fazer. Ó, aqui tá os dois fios junto. Eu dou meu nozinho inicial e vou começar bem aqui no centro, tá? Depois vocês vão entender por que que eu vou começar aqui, ó. Para começar bem, ó, bem aqui no centro, onde foi a última costura. Aqui eu dou início.
Pois esse fio tem que dar acabamento, ó. Daí aqui, ó, a partir desses pontos aqui, eu vou fazer tudo com ponto baixo, ó. Ponto sobre ponto. Eu vou fazer todo o acabamento com ponto baixo para não deixar a bolsa sem acabamento. Vocês podem também fazer aquele picozinho, tá? Mas esse daqui eu vou fazer com ponto baixo. Ó. E é só assim fazer ponto baixo. Daí vocês vão fazer, ó, o ponto baixo todinho aqui em volta, tá? Até aqui e aqui também, fazer toda aqui essa volta, tá? Então vou fazer todinho meus pontos baixos todinho aqui. Aqui também, quando chegar aqui, eu volto com vocês para a gente dar sequência. Ó, pessoal, voltei aqui. Olha, eu fiz todinho meus pontos baixos. Aqui nesse cantinho, eu fiz o último ponto baixo aqui dessa aba. Eu fiz um ponto baixo aqui no meio da costura e comecei aqui minhas carreirinhas de ponto baixo, tá? Olha como ela fica bem certinho. Último ponto baixo eu fiz aqui, né? Que é o último ponto. Agora vamos encerrar a carreira, ó. Começou aqui e faz um ponto baixíssimo. Bem aqui, assim, ó, bem firme. Daí aqui a gente já começa a alça, não precisa nem cortar o fio, tá? Aqui já começa a alça. E como eu falei, eu vou fazer alça de correntinhas. Então, é só fazer as correntinhas. Como eu já fiz a outra, pessoal, eu fiz um total de 150 correntinhas para ficar uma alça de aproximadamente 1 metro, tá? Daí vocês podem fazer a quantidade que vocês quiserem. Daí vocês fazem, que nem no meu caso, eu vou fazer 150 correntinhas. Faz as correntinhas e emenda aqui, ó, bem nesse centro aqui, ó, tá? E volta com 150 correntinhas, tá? Eu vou fazer só duas alças de correntinhas, porque aqui tá o barbante mais grosso, né? Porque foi feito com dois fios. E eu volto com vocês, mas não acabou, pessoal. Eu volto com vocês para mostrar como que eu vou colocar o botão e dar uma explicação naquela bolsinha que eu mostrei no início da aula, que é com ponto baixo, tá? Então, eu vou fazer minha alça de correntinha e volto com vocês. Ó, pessoal, finalizei minha bolsa, coloquei esse botãozinho aqui, tá? Esse botãozinho, escolha sempre o botãozinho que tenha, assim, esse relevinho aqui, para ele ficar mais molinho, mais solto aqui, para prender melhor, tá? Qualquer botão que tenha, eu dou preferência a botão assim, ó, que ele é mais fácil para colocar. Olha, aqui já dei meu acabamento, não tá aparecendo fio nenhum, tá? Ó. Não precisa fazer casinha aqui, nem deixar correntinhas, porque no próprio no meio dos meus pontos dá pra colocar, ó, passar o botão. Olha como ele fica. Olha, pessoal, que charme que fica essa bolsa. Super fácil de fazer. Olha atrás dela. Vocês podem também colocar, se vocês tiverem alguma etiquetinha, colocar aqui, algum enfeitinho, vocês podem colocar. E eu vou dar, como eu falei, a explicação da bolsa que foi feita com ponto baixo. Ó, essa bolsa é a mesma, é o mesmo jeito de fazer, tá? É o mesmo jeito de fazer, porém é com ponto baixo. Essa daqui eu fiz com a abinha dela menor, tá? Ó, tá vendo? Só tá essa parte aqui, mas vocês podem fazer do tamanho que quiser. As alças também é de correntinhas. Nem parece que é o mesmo modo de fazer, né, pessoal? Mas é igual. É a única diferença aqui, ó, essa daqui eu fiz a argolinha para colocar para prender o botão, porque os pontos baixos é bem apertadinho, né? Daí não dá para você abrir ele e colocar o botão. Ó, a diferença aqui, ó, na hora de fazer os aumentos, aqui foi feito 6 ponto alto, né? Na voltinha, aqui eu só fiz 4. E os aumentos aqui eu fui fazendo aleatórios, tá? Tanto de um lado quanto do outro. É só essa diferença. Aqui é a mesma coisa. Olha como ele ficou. Só que essa daqui ficou assim, como eu falei, bem fechadinha mesmo, tá? Deixa eu pegar a outra que eu fiz. Ó, tá vendo? Ela ficou pequenininha. E essa daqui. Deixa eu pegar a beijinha. Ó. Olha a beijinha.
Eu coloquei esse outro tipo de botão. Aqui eu coloquei, como eu mostrei para vocês, o enfeitinho, ó. Também não precisa fazer a casinha do botão, tá? E foi essas três bolsas. Eu vou mostrar para vocês direito, pessoal, porque aqui não dá, tá dando para mostrar, tá? Fica comigo e confere as três bolsas junto. Ó, pessoal, vim trazer para vocês, como eu falei, as três bolsas juntos, tá? Olha essa daqui, eu vou mostrar bem de pertinho, todinha de ponto baixo. Essa outra é feita com barbante número 8. E essa com barbante número 6, porém foi usada dois fios, tá? Essa beijinha e a laranja tá com as mesma quantidade de pontos e de carreiras, mas deu uma diferença por causa que foi feito com texturas e barbantes diferentes. Então são essas, pessoal, minha opção de bolsas de hoje. Agradeço a todos que ficaram comigo e aguardo vocês na minha próxima aula. Tchau, tchau!